Se você vem acompanhando o canal nas últimas semanas, eu tenho conversado com você como que esse local que você me assiste aqui é uma mina de ouro. Como que você pode não só adquirir conhecimento, não só ter momentos de lazer aqui, né, de entretenimento aqui no YouTube, mas sim como você pode fazer dinheiro de verdade aqui, mesmo sem aparecer. No workshop, eu passei alguns conteúdos, né, e um deles foi sobre que tipos de canal que você pode criar, né? Porque quando se fala em ter um canal no YouTube, talvez você pense assim, ah, mas eu vou precisar aparecer, eu vou precisar falar de uma coisa que eu talvez não entenda. Aqui eu dou vários exemplos de canais, inclusive canais que você não precisa aparecer e, inclusive, que você nem precisa mostrar a voz, ok? Então, o que você vai ver aqui agora é um trecho de um conteúdo que eu passei no workshop. Okay? Fica aqui com o conteúdo e no final aqui eu tenho um recado para você. Então, vamos lá. Oito tipos de canais. O primeiro canal, os dois primeiros que eu vou citar aqui, é para você que tem um negócio e você quer usar seu canal para potencializar o seu negócio. Ok? Esse é o primeiro tipo de canal. Então, vamos dar um exemplo aqui que eu até mostrei ontem, tá? Mostrei ontem que esse aqui foi meu primeiro canal no YouTube, né? Então, eu tinha uma empresa que vendia relógios na internet. E o que que eu fiz? Eu fiz aqui vários e vários vídeos. Esses vídeos são bem antigos, tá? Os primeiros aqui de 7 anos atrás. Olha. Foram vários vídeos mesmo. Ok? Então, esse aqui é um tipo de canal. Para você que tem um negócio e trabalha com produtos, é uma excelente ideia você criar um canal no YouTube para isso. Por quê? Dois motivos, eu até expliquei ontem. Inicialmente, o canal que eu criei foi só para explicar melhor sobre os produtos, né? Para mostrar mais claramente como é os produtos e tal. Só que teve um outro benefício que eu nem sabia, que era a fonte de tráfego, né? Ou seja, as pessoas conheceram a minha loja, que era no Mercado Livre na época, através do YouTube. Então, você ter um canal no YouTube, você que trabalha aí com produtos, tem essas duas vantagens. Primeiro, você pode mostrar então, pô, eu tenho dúvida, como é que é esse produto seu, não sei o quê? Em vez de você ficar o tempo inteiro respondendo, eu gravei um vídeo aqui mostrando em detalhes, tá aqui o vídeo. Então, deixa claro ali como que é o produto. Outra vantagem, a pessoa talvez nem te conhecia, ela encontra o seu canal no YouTube e ela pode entrar em contato com você aí, se for um produto que você já vende pela internet, a pessoa já pode fazer a compra. Assim como aconteceu comigo, a gente colocava lá o endereço da loja, a pessoa ia lá e comprava. Ou então, pode ser, por exemplo, mandar no WhatsApp, né? Colocar o WhatsApp, entrar em contato, alguma coisa assim. Ok? Então, esse aqui é o primeiro tipo de canal. É um canal que você não precisa aparecer. No caso aqui, qual que é o importante aqui? É o conteúdo, né? Então, eu mesmo já mostrei que eu não aparecia, né, nos meus vídeos, nem minha voz eu usava, só mostrava o produto mesmo, mas é legal usar a voz também. O segundo tipo de canal, aí eu vou sempre pegar aqui um modelo para ficar bem claro. É um conteúdo sobre os seus serviços, tá? Então, esses dois primeiros tipos, para você que aí eu tenho um negócio, tá? E quero divulgar esse negócio, né? Basicamente isso. Eu quero mais clientes. Basicamente isso. Então, se você presta algum tipo de serviço, é uma excelente forma também. Mas aí, nesse caso, é bem recomendado que você apareça, tá? Vou colocar aqui um exemplo de canal. Eu até citei esse exemplo ontem. Olha só. Não, o que eu mencionei ontem acho que foi sobre contabilidade, se não me engano. Esse aqui é um canal de
advogados, tá? O que que eles fazem aqui? Eles explicam Você coisas aí não sabe? relacionadas às dúvidas que as pessoas têm sobre, né, alguma coisa que o advogado pode resolver. Por exemplo, aqui, olha, aposentadoria, serviço de INSS, né? O que mais rola aqui é a questão de aposentadoria. Vamos ver aqui pelos vídeos mais visualizados, quais são aqui os. Ó, seguro-desemprego, né? Revisão de aposentadoria, reajuste de INSS, aposentadoria do MEI. Então, ele está falando sobre coisa aqui, que o que que acontece? Para ficar bem claro aqui, ó, vou até mostrar em um dos vídeos, vamos pegar aqui o mais recente. Ó. Sejam bem-vindos a mais uma live. Então, ela fez aqui uma live, e aí tá. Precisa de alguma ajuda previdenciária? Converse com o nosso time de advogados especialistas em aposentadoria. É só clicar nesse link, né? Então, clica aqui, deve, ó, vai pro WhatsApp. Ó, assistir a live do Ingresso sobre os 2 anos de reforma da Previdência. Percebeu? Então, aqui, além de ela estar recebendo o valor aqui do YouTube, enfim, não sei como é que funciona a questão da empresa aqui, mas eles estão vendendo um serviço. Então, ele está gerando um conteúdo sobre o serviço que presta, né, que ele presta, e fala: olha, você quer a minha ajuda nesse sentido aqui? Você precisa de alguma ajuda? Chame aqui. Então, é uma forma extremamente, extremamente eficiente, tá? O Henrique até falou, olha, genial, porque advogado não pode fazer anúncio. Exatamente isso. Então, o que que ele está fazendo aqui? Ele está ajudando, né? Pega isso aqui e aplica para qualquer tipo de coisa que você pensar na sua vida, né? Ah, o meu serviço é de arquitetura. Pô, então você vai falar aí sobre, sei lá, dicas de decoração. Nem sei se isso tem a ver exatamente com arquitetura, se é decorador, se é tudo a mesma coisa, enfim. Você entendeu o que que eu quis dizer aqui, né? Tenho um serviço, eu crio um canal. Quais são os benefícios disso? Isso traz autoridade. Eu não conheço essa pessoa aqui, mas se eu tiver alguma dessas dúvidas, eu já bato o olho aqui e falo: nossa, esse canal tem 300 e tantos mil inscritos. Olha os vídeos dele, quantos vídeos, olha quantas visualizações. Naturalmente, isso já fala assim: pô, esse pessoal entende. Sem conhecer, só de bater o olho, já olho e falo: poxa, eles entendem disso. Então, tem esse benefício e tem o benefício das pessoas conhecerem e tal. Então, para quem tem um negócio, entenda, esse novo, não é nem tão novo, né? Não é nem tão novo, mas é um marketing diferente. Não é aquele marketing do compre aqui. Não é o marketing, por exemplo, do preciso de um advogado? Me chama aqui no WhatsApp, né? Tem gente que faz esse tipo de marketing até hoje. Não, mas não é isso. É um marketing diferente. É um marketing de permissão, marketing de conteúdo. Tem vários benefícios. Então, esses dois aqui são exemplos de canais especificamente para quem tem um negócio. Ok? Agora, vamos falar. Fabrício, não, eu não tenho negócio. Acredito que seja o caso da maioria de vocês, né? Fala assim: olha, eu vou criar um canal do zero. Tem alguma coisa que eu quero falar, né, mesmo do zero e tal, pronto. O primeiro tipo de canal, né, você pode iniciar do zero, é o canal Autoridade Aparecendo. Autoridade Aparecendo. O que que é isso? O que que é um canal Autoridade? É um canal onde você vai falar sobre um determinado assunto, mostrando a cara. Basicamente isso. Isso é um canal autoridade. Você está passando um determinado conteúdo. O meu canal é um exemplo de canal autoridade. Eu estou passando conteúdo. Eu estou falando: olha, é isso, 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 é isso, faz assim, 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 né? Ah, um canal que ensina a cuidar de cachorros, por exemplo, né? É um canal autoridade, a pessoa está ali mostrando a cara, é isso, você faz assim, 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 assim.
canal autoridade. Tá? Ah, um canal de um nutricionista. A mesma coisa. Tá? Então, esses são exemplos, né, de canais, que um exemplo de canal que você pode criar. Ah, eu já entendo de um determinado assunto e eu vou falar sobre esse assunto. Aparecendo. É um tipo de canal. Terceiro. Meu canal é um exemplo disso. Agora, tem o quarto tipo de canal. É o canal também autoridade, mas sem aparecer. Tá? Então, você pode falar um conteúdo sem mostrar a cara. Um exemplo disso aqui. É o canal Viver de Blog. No caso aqui, acho que hoje o Henrique Carvalho, que é o dono aqui do canal, ele já até aparece, tá? Mas os principais conteúdos dele, eu acho que ele aparece aqui no comecinho só para fazer uma... Deixa eu ver. Pergunta número 2. Que é um assunto extremamente... Aceleram a velocidade. Ele aparece aqui nos primeiros segundos, mas a parte prática rápido. Mesmo aqui. Pergunta número 1. Quantos animais de cada espécie Moisés colocou jeito, na arca? Sem aparecer. Pergunta número 2 agora. Então ele se vai um falando. Um bastão de beisebol mais uma bola de beisebol custam juntos R$1,10 e o bastão de beisebol custou R$1 a mais tipo do que a bola. De canal que você qual pode é ter? Então é um canal onde eu entendo bem de um determinado assunto, então eu vou falar sobre esse assunto, mas sem aparecer. Você pode também fazer isso. Quarto tipo de canal. O quinto tipo é um canal que algumas pessoas até têm várias dúvidas sobre isso, mas eu particularmente não veria nenhum problema em ter. É um canal de leitura de livros. Tá? Leitura de livros. Tem um exemplo aqui de um canal. Não sei se está dando para ouvir aqui, mas tem uns cachorros aqui bem chateados. Esse canal aqui, ele é um canal de leitura de livros. Tá? Ó. Livro Você Pode Curar Sua Vida, O Caibalion, O Poder do Agora, Limite Zero... Segredos da Mente Milionária. Então tá aqui. Leitura de livros, né? Uma questão que naturalmente sempre vem com relação a isso é a questão de direitos autorais, né? Será que tem problema e tal? Eu particularmente já vi ter problema, que eu conheço, né? Com um autor específico desse nicho de desenvolvimento pessoal, que é o Napoleon Hill, né? Que é as pessoas que têm direito lá dele ficam um pouco chateadas. Mas de todos os outros que eu particularmente conheço, eu nunca vi nenhum tipo de problema com relação a isso. Então, eu particularmente teria sem nenhum problema. E o que que eu... Agora já vou começar a te mostrar uma coisa aqui, que olha só que interessante. Vou interromper aqui para compartilhar de uma outra forma. Para você ver uma coisa legal aqui, ó. Existe aqui uma ferramenta chamada Social Blade. Nessa ferramenta, você consegue ver números aproximados de um canal. Então, só para vocês terem uma noção aqui, tá? Esse tipo de canal aqui de leitura de livros, e eu fiz um estudo dentro desse canal, assim, é bem fraco, tá? Para ser sincero, porque eles fazem poucos livros, a frequência é baixíssima. Mas só para vocês terem uma ideia aqui, ó. Esse canal, ele teve cerca de 261 mil visualizações nos últimos 30 dias. E a frequência, eu te falo assim, olha, esse canal não é um canal que, tipo assim, né,
por exemplo, quem participar do treinamento, né, o mapa da mina, você vai perceber que, assim, pô, tá muita coisa errada aqui. Mesmo com muita coisa errada, ele tem 261 mil inscritos, visualizações nos últimos 30 dias. Quanto que isso dá em dinheiro, tá? Isso aqui, você vê, aqui mostra uma estimativa em dinheiro, em dólar, só que é uma estimativa muito longe, né? Mas sempre, sempre, o mais próximo, é mais próximo ao valor maior aqui, tá? Como que eu normalmente faço isso? Eu pego o valor maior e tiro cerca de 20%, tá? Então, isso aqui está mostrando que ele faz cerca de $1,000, vamos colocar aqui que faça $800, ok? $800 no mês, então isso dá um pouco mais de R$4.000, beleza? Somente em anúncios, né? Aqui só mostra anúncios. Se ele vender alguma coisa ali, ele consegue fazer mais de 10 mil. Ok? Então aqui para mostrar para você, para te mostrar o modelo, para você ter uma noção de ganho. Beleza. Então tem esse tipo de canal. Fora isso, deixa eu pegar aqui, ó. Dublagens. Então, esse aqui é o quinto tipo, né? O sexto tipo, aí eu vou pegar o canal da Ângela, né? Que é a que eu fiz a entrevista lá com ela. O canal dela é esse daqui, ó. Que eu criando uma nova realidade. O que a Ângela faz aqui? Ela faz dublagens, né? Então, tanto ela faz, como tem alguns vídeos que nem ela mesma que faz, tá? A dublagem. Mas vamos concentrar nesses que ela mesma faz. Vamos pegar aqui, tem um vídeo dela aqui que... já passou de 500 mil visualizações, tá? Se sintonizará a riqueza e ao sucesso. Há pessoas que afirmam estarem sempre tentando pagar as contas e parecem viver em uma grande luta para cumprir as suas obrigações. Em muitos casos, algumas dessas pessoas em seus vocabulários ou em seus pensamentos constantemente... Bom, o que a Angela faz aqui? Ela está fazendo uma dublagem, né? Existem vários canais lá de fora, né? Da Espanha, dos Estados Unidos, enfim, que produz esse tipo de conteúdo. O que ela vai lá e faz, né? Ela pega aquele conteúdo, tem como ela baixar, ela saber a transcrição daquilo. Então, por exemplo, tem um canal lá que fala, que passa esse conteúdo em inglês. Ela consegue baixar do vídeo o que é falado ali em inglês. Ela vai no Google Tradutor, traduz para o português, coloca ali com sentido e lê aquilo. Basicamente, é isso que ela faz. Fazendo isso, ela chegou do zero aos 6 meses, no sexto mês, a R$15.000. Ela fez no quarto mês, 300 e alguma coisa, no quinto mês, 1.000 e alguma coisa, no sexto mês, mais de R$15.000. Ela fiz uma entrevista com ela, quem tiver dúvida, assista aí no canal. Então, é um outro exemplo, tá? Canal de dublagem. Então, pega um conteúdo de fora, um conteúdo que faz sentido, né? Um conteúdo que tem relevância, que as pessoas assistem esse tipo de conteúdo lá fora, passa ele para o português. É uma forma. Ok? Então, esse é o sexto tipo. O canal da Ângela, especificamente, a gente nem consegue fazer aqui, porque ela deixa fechado ali o número de inscritos e tal, mas, né? Como estou dizendo aqui, o canal dela... Ela fez no mês de... foi em setembro, né? Foi cerca de R$12.000 só com o AdSense, ou com a monetização aqui dos vídeos do YouTube, e fez um pouco mais de 3 mil, se não me engano, como afiliada, né? Vendendo outros produtos, ok? Então, sexto tipo. E detalhe, né? Sem aparecer, ok? Outro exemplo aqui, olha, canal de meditações, tá? Meditações, tem vários desses canais também. Tem um aqui que eu gosto de
citar ele como exemplo, tudo sobre espiritualidade. Então, é um canal que eles publicam aqui meditações, né? Então, vou pegar um exemplo aqui. Meditações, orações e coisas do tipo, né? E que eu tenha sabedoria para sempre seguir em frente. Amém. Senhor, estou enfrentando momentos decisivos, escolhas difíceis. Então, o que tem aqui? Tem, né? A pessoa também, o dono do canal, não aparece. Coloca um fundo ali com um vídeo, umas imagens bonitas, e ele vai falando ali em cima. Aqui, né? Oração. Vamos colocar no mesmo bolo aqui. Oração, meditação, reprogramação. Né? É um tipo de coisa que você pode fazer também. E essas orações e meditações, já, vamos dizer assim, você faz mesmo, é uma leitura disso também. Tá? Porque já existe, são meditações, orações, não é que você vai criar aquilo. Já tem na internet, você vai fazer a leitura, vai ter as edições e tudo mais. Esse canal, Tudo Sobre Espiritualidade, olha só que números interessantíssimos, tá? Nos últimos 30 dias, foram mais de 4 milhões de visualizações. 4,7 milhões de visualizações. Isso dá, aqui, olha só, praticamente, né, vamos colocar aqui o valor maior, $19 mil, né? Vamos tirar aqueles 20%? Vamos arredondar aqui para $15 mil, tá? Para facilitar. Então, $15 mil. $15 mil, que dá mais de R$75 mil. Então lembra, eu falei com vocês aqui sobre de 10 a 30 mil, para quê? Para ser uma coisa mais crível, né? Para ser uma coisa mais fácil de acreditar, mas é possível fazer muito mais. No caso deles aqui, se não me engano, eles não fazem vendas aqui, o que é um erro, tá? Se vendesse alguma coisa, certamente faria mais dinheiro ainda. Tá? Ó, eles têm aqui um portal de membros, né? A pessoa pode ser membro, então ele pode ganhar alguma coisa que é mais como um canal de membros e tal, mas vendendo alguma coisa é mais interessante. Tá? Então, olha só, R$75 mil dessa forma aqui. E o último canal, talvez seja um dos canais mais simples, inclusive, eu já te adianto, a gente aqui, a minha empresa, a gente vai criar um canal desse. É um canal onde eu não apareço e tal. Inclusive, a gente está criando outros... A gente, acho, se não me engano, vão ser três inicialmente, que ninguém nem vai saber que é meu, tá? Porque não vai ter minha cara, não vai ter minha voz, não vai ter nada meu. Esse canal aqui que eu vou te mostrar é um fenômeno, um outro estilo, né? Então, o oitavo tipo de canal... É um canal de relaxamento. Músicas para relaxar. Esse talvez seja o tipo... Talvez não. É o tipo de canal mais fácil que eu conheço para produzir. Tá? Se você colocar aqui, música para relaxar ou para dormir, né? Vai ter zilhões aqui. Existe um canal aqui que ele é um canal muito fora da curva. Inclusive, mostrei ele, fiz um vídeo alguns tempos atrás, mostrando esse canal, tá? Canal Cássio Toledo. Pode ser que você já viu alguma coisa sobre esse canal. Olha, um canal gigantesco, né? 6 milhões de inscritos. E o que, que ele tem aqui? Música para dormir, música para relaxar. Não tem voz. Não tem voz. Isso aqui, gente, isso aqui que eu tô te mostrando, isso aqui é a coisa mais fácil do mundo de produzir. Por quê? Tem uma imagem estática aqui e uma música tocando, né?
E é possível você, né, você encontra, inclusive, na internet, locais para baixar música de graça, né? Músicas, porque isso aí não, você não pode pegar qualquer música, é uma coisa que tem que ficar atento, mas tem uma imagem estática aqui e uma música. Então, o dono do canal não aparece, não mostra a voz. O que que é o mais bizarro aqui? Como eu tô dizendo, tá? É um canal muito fora da curva. Nos últimos 30 dias, beira 30 milhões de visualizações. Cerca de 120 mil dólares. Vamos tirar lá nossos 20%, daria aí 100. Vamos colocar, para ficar beleza, vamos colocar assim 80 mil dólares para ficar beleza? 80 mil dólares dá mais de 400 mil reais por mês. Mas isso aqui, o que, que eu já te adianto? Isso aqui é um canal, certamente não é um canal de uma pessoa, né? É uma empresa. Existe um, né? Pessoas que trabalham para fazer isso acontecer. Mas, como eu estou dizendo, é um canal fora da curva, mas existem vários outros canais, teoricamente pequenos, né? Nesse mesmo nicho, que não fazem 30 milhões de visualizações, mas faz 1 milhão de visualizações. 1 milhão de visualizações vai dar, no mínimo, 10 mil reais. No mínimo. Tá caindo a ficha aí? Tá caindo a ficha para você o como que o local que você está me assistindo agora é realmente uma mina de ouro, mesmo que você não queira aparecer, mesmo que você não queira mostrar sua voz? Bom, até aqui já deu para você entender quais são os tipos de canais que você pode ter para fazer de 10 a 30 mil por mês usando o YouTube. Agora, você quer ter uma ajuda personalizada, né? Uma ajuda mais próxima, uma ajuda com outras pessoas que têm o mesmo objetivo que você, estando ali ao vivo para te auxiliar realmente a usar essa mina de ouro, aí eu quero te convidar a conhecer o Mapa da Mina, que é a mentoria onde eu vou ensinar isso passo a passo. Vou colocar aqui agora um vídeo que foi feito ao vivo, que tem explicação tudo como vai funcionar essa mentoria. Olha só. Eu quero te explicar agora como vai funcionar a mentoria, o Mapa da Mina. Então, nesses três vídeos, eu não só te expliquei, mas já te dei um direcionamento com relação a essa mina de ouro, que é o YouTube. Qual que vai ser a ideia dessa mentoria? É pegar na sua mão e te mostrar exatamente todos os caminhos, passo a passo, de como você fazer de 10 a 30 mil reais por mês no YouTube. É possível você fazer muito mais que isso? Mostrei exemplos aqui de que sim. É possível você fazer menos que isso? Com certeza sim, né? Pode ser que, quando fala em 10 mil por mês, é uma coisa que fica meio assim, nossa, não, é meio difícil acreditar. Poxa, então, pense em 3 mil por mês, em 5 mil, né? Vai de acordo aí com a sua mentalidade, tá? Daqui a pouco eu vou responder algumas perguntas, beleza, gente? Então, mas eu faço essa chamada de 10 a 30, porque eu sei que é perfeitamente possível. Eu sei que... Mas é muito possível mesmo. Então, a ideia dessa mentoria vai ser essa. Por que que isso vai ser uma mentoria, tá? E é importante. Isso vai ser uma mentoria somente para essa primeira turma. O Mapa da Mina vai ser um treinamento. Qual que é a diferença de um treinamento para uma mentoria? O treinamento tem aulas gravadas, né? Onde você vai acessar as aulas, você vai ter lá todo o acesso, beleza? Ok. A mentoria, o conteúdo é entregue ao vivo e você tira dúvidas ao vivo. Isso é extremamente valioso, tá? Então, o que que a gente vai fazer? Quando a gente estiver fazendo ali a mentoria, vai ficar gravado,
E depois a gente vai fazer os cortes e a gravação daquilo ali vai virar um treinamento. Ou seja, as próximas turmas, né, do Mapa da Mina serão... É, a pessoa vai adquirir videoaulas, né? Você que participar nessa turma, você vai ter o conteúdo sendo entregue ao vivo e via Zoom, né? Ou seja, a gente vai estar como se a gente tivesse uma sala, né? E eu vou passar lá o conteúdo e você vai poder tirar suas dúvidas ali diretamente comigo. Bom, o que que você vai aprender, né? Bom, você vai aprender a escolher o melhor tipo de canal para você, você vai aprender a produzir os vídeos. Então, por exemplo, né, esse tipo... Pô, como é que eu produzo esse tipo de vídeo onde eu não preciso nem aparecer, nem mostrar a voz? Como é que eu consigo vídeos para colocar ali? Como é que eu consigo áudios? Como é que eu consigo imagens? Tudo isso vai ficar muito claro, né? Ah, se você quiser produzir vídeos aparecendo, como eu estou fazendo aqui, como é que você vai fazer essa produção? Tirando isso, como que você faz a edição dos vídeos? Tá? Tanto pelo computador ou pelo celular. Quem não tem computador pode fazer pelo celular. Vai ter também a explicação detalhada, né? As aulas detalhadas explicando como você faz essas edições dos vídeos. As estratégias para conseguir mais visualizações. Então aqui eu passei para vocês, é o conceito, né? E eu acredito que ficou bem claro, mas a gente vai destrinchar isso. Por exemplo, o que eu falei aqui para vocês de título, né? E da capa. Né? Então a gente vai ter uma conversa, sei lá, de horas somente sobre isso, que é uma coisa muito importante. Então a gente vai entrar fundo nisso daqui. Né? Essas estratégias de vendas que eu mencionei aqui, né? Pô, como que você encontra o produto perfeito para você divulgar lá no seu canal e fazer o dobro, como eu, né, esse exemplo que eu dei aqui por último. Tá? Enfim, tudo que for preciso para você fazer de 10 a 30 mil reais por mês no YouTube, você vai aprender com essa mentoria. Tá? Não se... Qualquer coisa que você pensar aí, qualquer detalhe, né, das coisas mais básicas às mais avançadas, tá? Porque a gente vai... A ideia é realmente fazer isso aqui para quem, assim, olha... Para quem não é, definitivamente, isso aqui não vai ser para quem já domina a internet. Claro que é mais fácil, né? Se a pessoa já tem um domínio, um domínio de internet, que eu digo. Ela já entende muito... Pô, maravilhoso. Mas a ideia é que sim, mesmo pessoas que sejam iniciantes, que não entendam desse mundo, e é claro, né? Quem é iniciante, que não entende, que tenha a disposição de entender, que tenha a disposição para aprender. A ideia é fazer as explicações do mais básico ao mais avançado. Ok? Então é isso que você vai aprender. Para quem que é essa mentoria? Bom, para quem quer fazer de 10 a 30 mil pelo YouTube, sem aparecer, quem quer trabalhar de qualquer lugar do mundo e quem quer gerar renda passiva, né? Ou seja, fazer dinheiro mesmo sem estar trabalhando. Praticamente todo mundo quer isso, né? Agora, é para quem quer isso e está disposto a fazer o que é ensinado e não é a pessoa que quer o resultado para ontem. Isso é muito importante. Se você está precisando de dinheiro urgente, de uma coisa, eu preciso de uma renda extra para o próximo mês, não é para você. Não é para você. É muito importante ficar claro isso, para a gente alinhar expectativas, para você não, né, de repente achar que é uma coisa e não vai ser. Como que essa mentoria vai ser entregue? Tá? Serão 6 encontros ao vivo. Tá? Então, tudo que eu for passar para vocês, eu vou passar em 6 encontros, ok? É mais que o suficiente para explicar tudo que for ensinado. E a gente vai ter também, fora esses 6, a gente deve ter provavelmente 2 encontros somente de tira dúvidas, ok? Esses encontros vão ser ao vivo e aí dia, tá? Provavelmente, mas não está 100% certo, vai ser às quintas-feiras, 8h30 da noite, ok? Para mim, é mais cômodo fazer à tarde, bem mais cômodo, né? Mas a maioria das pessoas trabalham e tal, e sempre, né, tem pessoas de fora do Brasil que se inscrevem, mas a maioria das pessoas são do Brasil, né? Então, é o tipo de horário que as pessoas preferem. Para mim, seria bem melhor fazer à tarde, mas a gente faz esse horário porque é o melhor para a maioria das pessoas. Quem não pode estar ao vivo, assiste a gravação. E como eu disse, a gente faz pelo menos 2 encontros de tira dúvidas em horários alternativos, né? Então, para quem não pode
estar à noite, tem a possibilidade aí de ter também os encontros, né? Fora que você tem direito também a um grupo de WhatsApp com 4 meses de suporte e acompanhamento. Um grupo de WhatsApp com 4 meses de suporte e acompanhamento. Depois desses 4 meses, você vai permanecer no grupo, você pode continuar interagindo, né, com os outros alunos, mas aí a gente já não se vê na obrigação de dar-lhe o suporte. Durante 4 meses é muito mais que o suficiente para você aprender o que você precisa. Ok? Então, é assim que vai ser entregue. 6 encontros ao vivo, mas pelo menos 2 encontros de tira dúvida e 4 meses de suporte e acompanhamento no WhatsApp. Beleza? Bom, aí, naturalmente, né, se você continua aqui comigo, já estamos aqui a 1h18, você não está com tempo aí para desperdiçar, né? Se você continua aqui, provavelmente você tem interesse em participar, mas quer saber do quê? Investimento, né? Normal, faz parte. E antes de falar quanto que vai, qual que vai ser o investimento, quanto que vai custar, né, você participar, eu quero te perguntar, ou te fazer refletir, quanto que custa não participar? Quanto que custa não participar? Quanto que custa não ter renda passiva? Ou seja, quanto que custa você... Tipo assim, olha, pô, se eu tiver alguma coisa, eu parar de trabalhar agora, eu não ganho nada. Quanto que custa isso? Quanto que custa você não ter liberdade de tempo? Quanto que custa isso? Quanto que custa você trabalhar com uma coisa que você não gosta? Quanto que custa isso? Eu posso te garantir que o custo de não participar vai ser enormemente maior do que o investimento de participar. Te garanto isso. Tá. Sobre o valor de investimento. O pessoal que trabalha aqui comigo, a minha equipe, vai até assustar aqui agora, tá? Porque o nosso não era o nosso combinado, tá? Mas eu não quis avisar até para ficar aí a surpresa para eles também. Eu posso afirmar que uma mentoria como essa, se fosse falar o valor que quanto vale mesmo, certamente vale 10 mil reais, certamente. Por que que eu falo isso, né? Porque pessoas pagam 50 mil reais em uma faculdade. Isso aqui, financeiramente, é muito melhor, infinitamente melhor. Eu não tenho a menor dúvida disso. Então, valeria isso. Mas esse não é o valor de investimento. O valor de investimento que eu defini, né, e tinha conversado com a minha equipe, inclusive foi criado lá o treinamento inicialmente com esse valor, seria de R$2.000, tá? Que é um valor, enfim, acredito muito justo mesmo. Mas uma decisão que eu tomei hoje, tá? E aí o pessoal da minha equipe não xingue. O valor de investimento para você participar hoje da mentoria, o Mapa da Mina, é de 12 vezes de R$97. Ou R$ 997 à vista. Até 12 vezes, né? Você pode dividir em menos vezes. Ou, se você quiser fazer à vista, por boleto ou por Pix, né? R$ 997. Tá? Esse é o valor de investimento para você fazer parte dessa turma. Essa turma, que como eu disse, vai ser um formato de mentoria, não vai ser de treinamento. As próximas turmas, pode ser que se mantenha esse preço? Pode ser que sim. Mas não vai ser no mesmo formato de hoje, tá? Então, tem aí esse diferencial. Bom, então é isso. Se fez sentido para você participar dessa mentoria, tem um link aqui na descrição do vídeo. Clica aqui e se inscreva. Haja rápido, porque somente até quarta-feira você pode fazer a sua inscrição. Nosso primeiro encontro vai ser na próxima quinta-feira, dia 25, ok? Se restou alguma dúvida, se você tem dúvida de como vai funcionar ou tem alguma questão relacionada a pagamento, cartão, enfim, alguma coisa assim, tem um número aqui da minha equipe no WhatsApp para você entrar em contato e tirar qualquer dúvida que você desejar, ok? É isso, um abraço, espero você dentro da mentoria. Até mais.